pessoal, continuando nessa noite de amigos aqui no Marina Park Hotel, estamos do lado da deputada estadual Érica Murim e do nosso prefeito lá de Caucaia, Naomi Murim. Me conta como é que está sendo para vocês prestigiar essa noite do amigo. Ah, muito bom. O show realmente assim animado. É uma dupla, né, que relembra várias músicas desde de longos tempos. Eu posso dizer que desde a minha adolescência, né? Talvez até um pouco menos, mas que anima todo mundo. A gente vê um público aqui bastante diversificado, mais jovem, mais de idade, então tá maravilhoso. E para você, Naomi, como é que tá? Curtindo hoje, show dos amigos. É, relembrando aqui o tempo que eu era, novo, que era novinho. É, com 18 anos, eu morei em Goiás e tá lá curti muito o show deles, né? De todos os cantores aí, do Zezé, Zezé Camargo Luciano, Tião Chororó, Leandro Leonardo. Então, em 80, 83, eu achei muito show deles lá em Rio Verde, Goiás. Obrigado, feliz ano novo pra você, feliz ano novo pra você. Beijo. Sucesso, bom te rever. Sucesso pra ouvir. Pra você que tá em casa curtindo o Manche, não saia. Vamos continuar curtindo amigos. Voltamos já. Perguntaram pra mim se ainda gosto dela. Respondi, tenho ódio e morro de amor por ela. Hoje estamos separando e lutando, a gente se levanta entre tapas e beijos. Eu sou dela, ela é minha, e sempre queremos mais dela. Se me manda embora, eu saio lá fora e ela chora. Eu quero ouvir se você. Thank you.